Se você insiste em classificar. ブラジルの伝説的ミュージシャンジョアン・ジルベルト、2008年のコンサートを最後に公の場から姿を消したと言われている。Ganz allein mit seiner Gitarre und seiner Stimme hat Jean Gilberto einen neuen Musikstil erschaffen. 彼に会いたくてブラジルまで来た作家マーク・フィッシャー、会えないままこの世を去った1週間後に出版された一冊の本。In die Welt der brasilianischen Musik hat mich gefangen. 彼の意志を引き継ぎ新たな旅が始まる。João é o maior sedutor que existe. Ele chega perto de você, ele te convence, você vai dizer, você nunca mais... Me convenceu de casar? Casei com ele? Imagina. Me alugava uma hora e meia, né, no telefone. Então você encontrou ele muitas vezes? Nunca nos vimos pessoalmente. Mas uma vez você me disse também que você cortia os cabelos do João Gilberto, não? Não foi? Que ninguém podia saber que eu cortava. Ele foi dentro do banheiro. Onde ele deve ter ensaiado bastante. Ele gostava de ensaiar no banheiro. E eu falo, dificilmente você vai conhecer João Gilberto, né? Er sucht ständig und findet nie ganz. Immer in einem endlosen Raum Widerhalt. Das ist Bossa Nova. Ele atrasou pouco, mas deve estar chegando. Que? João Gilberto, né? Sim. Sim. Ele vai chegar agora? Tem alguma música que você prefere? O Balala. Alguém compreenderá seu coração. 数々の名曲とブラジルの美しい風景で綴られる音楽ドキュメンタリー。ジョアン・ジルベルトを探して。